Oi, galera, tudo bom? Hoje estou aqui para ensinar essa maquiagem, que na verdade foi uma make que eu fiz para casamento, para noivas. Então, assim, esquece, tem um glitterzinho meio verde aqui, mas eu passei errado. Então, é uma maquiagem um pouco dramática, não muito, mas com esfumado legal, que de repente eu acho que eu usaria no meu casamento. Só tá faltando aplicar os cílios postiços, que eu vou aplicar junto com esse. E é isso, vou fazer o rosto com vocês, espero que vocês curtam. Então vamos lá. Primeiro já limpei a minha pele, já higienizei tudinho, tonifiquei. E como um casamento, uma noiva precisa de durabilidade na maquiagem, então eu vou aplicar um primer. Esse daqui é o da Avon, uma dica que você pode aplicar qualquer primer que você tenha para que a sua pele fique mais lisinha na hora da aplicação da base, possa esconder um pouco os poros abertos e também fazer com que fixe um pouco a sua maquiagem, tá? Então, assim, eu tenho os poros muito abertos aqui nessa parte. E esse primer da Avon é muito bom, eu gosto muito dele, deixa a pele super lisinha. Talvez o vídeo fique um pouco longo, gente. Então, por favor, não reparem. Assistam até o final. Então, após isso, eu vou. Você pode estar aplicando depois, eu vou aplicar antes o meu corretivo da MAC. Esse é o Studio Finish NC30. Eu vou aplicar com. Você pode aplicar com o dedo, eu vou aplicar com um pincelzinho de corretivo. Também aplico na minha pálpebra para igualar um pouco a cor, tá? Dou um acabamento com o dedo mesmo. Caso você tenha alguma imperfeição pelo rosto, você aplica. Quer esconder alguma coisa. Vou aplicar aqui um pouquinho mais. Caso você queira fazer a sua pele depois de ter feito o olho, você também pode. Já apliquei o meu corretivo na área dos meus olhos e agora eu vou aplicar uma base. O legal é que você escolha uma base de boa fixação, que dure bem no seu rosto, que não saia, óbvio, que não transfira pro papel. Enfim, eu sei que é difícil achar uma base perfeita, mas eu vou usar essa aqui da MAC, enfim, que é a Studio Fix Fluid. Eu tô indo em busca de uma base perfeita para usar no casamento. Vou aplicar um pouquinho aqui no dorso da minha mão. E vou usar o pincelzinho, que é o maravilhoso, o F80 da Sigma. E espalho bem. Vindo também aqui pra baixo. Pode aplicar na boca. Vindo pra orelha também. Eu não vejo necessidade de aplicar um pó, mas eu vou aplicar um pouquinho com um pincelzinho fofo, tá? Tem que espalhar muito bem a base para que não fique nenhum vestígiozinho. Eu vou aplicar com esse pincelzinho da Elf, que é o Power Brush. E vou aplicar o meu estúdio. Cadê? Eu poderia aplicar o Mineralize. Acho que vou aplicar esse. Você pode aplicar o. Cadê? O Estúdio Fix, que o meu é na cor NW30. Eu vou aplicar esse daqui, o Mineralize Skin Finish Natural. A minha cor não é a Deep Medium Deep, mas eu gostei dela porque ela é um pouco mais escura. Então eu venho só aqui. De repente aqui na. Eu
vou usar um bom primer para os olhos, tá? Isso é essencial para que a sua make dure bastante, a sua sombra intensifique mais e apareça. Eu vou usar esse daqui, o Prime da Urban Decay, em toda a minha pálpebra. Isso é primordial, essencial. E também aqui embaixo, tá? E vou espalhar com o dedo. Pronto. Depois de espalhada, eu vou usar algumas palhetas de sombra. Você pode adequar com as sombras que você tenha, tá? Então, primeiro eu vou usar o Jumbo da NYX na cor Milk. Eu vou usar um pincelzinho assim de cerdas mais durinhas, tá? Podem ser cerdas sintéticas. Venho com um pouquinho aqui do meu lapisinho, meu Jumbo da NYX, e só venho aqui, ó. Pra quê? Pra que iguale um pouco as cores da minha sombra. Como eu uso uma sombra clara aqui, pra que ela pareça mais do que aplicar direto na pálpebra. Com esse pincelzinho durinho é bom porque espalha bem o jumbo. Você pode espalhar com o dedo, tá? Ó. E venho com a outra parte do pincel e vou usar o jumbo preto da NYX. Muitas meninas têm me pedido essa maquiagem, eu tô experimentando, vou fazer, ver se eu faço várias pra comparar. E vou aqui com um pouquinho desse jumbo preto da NYX, só no meu cantinho externo, tá? Só um pouquinho. Eu não vou exagerar não, porque eu não quero nada muito preto. Mas eu gosto de uma maquiagem assim, que sabe, que apareça numa foto. Essas maquiagens muito clarinhas não são muito que eu gosto. Claro que cada um vai com gosto, vai do que gosta e tal, mas eu acho que uma make, uma noiva glamourosa para aparecer, nada muito preto, mas que apareça na foto. Então tem os seus truquezinhos para que a sua cara não fique muito apagada. Afinal, é o seu dia e você vai guardar isso pra sempre. Então, ó, vou aplicar um pouquinho aqui e o restinho um pouquinho aqui embaixo. Só que sobrou no pincel mesmo. Tá? Bom, com a palhetinha da Constancente de 28 cores neutras, eu vou vir com o um pincelzinho fofinho, tá? Esse daqui é o da Sigma E25. E vou vir aqui nesse marronzinho. Ó. É um marronzinho um pouco clarinho, opaco. E vou vir aqui, ó. Bem rente ao meu côncavo. Olha. Esfumando isso. Só pra dar uma sombra no meu côncavo. Pronto, estão vendo? Quero nada muito forte. Com um pincelzinho leve, um movimento de vai e vem. Tá? Agora venho com a paletinha de 88 cores shimmer. Ultra Shimmer. Eu vou vir com essa corzinha aqui, ó. Essa aqui, a quarta. Que ela, e um pincelzinho de sombra, ela é meio com furta-cor, meio rosinha. Olha, vocês vão ver que cor linda. E vou aqui, ó. Ela tem uma cintilância assim, bem discreta na cor. Ela meio que fica mudando de cor. Ó, já depositei a minha sombrinha, tá? E agora, com essa paletinha aqui, que é da 5 em 1 da Sephora, eu vou usar esse marronzinho aqui, tá? Com um pincelzinho fofo. Vou vir aqui no meu preto, dando batidinhas primeiramente, depois esfumando. Dou uma limpadinha no meu pincel e volto a esfumar.
segredo de uma boa maquiagem, ainda mais pra noiva, é um bom esfumado, gente. Com paciência, para que não fique nada muito marcado. Com essa sombrinha aqui, ó, que é um marronzinho um pouco mais claro, um pouco cintilante, tá? Com um pincelzinho assim, pequenininho, eu pego um pouquinho dele e vou entre essas duas cores. Não é nada muito chamativo, mas tem a sua diferença. E volto com a paletinha de 28 cores neutras. Vou vir com essa corzinha aqui, do lado do marrom que a gente usou, essa daqui, que tem um fundo meio lilás. E vou vir com um pincelzinho fofo. Pode ser o mesmo que a gente usou o marrom pra demarcar o côncavo. Vou vir com um pouquinho dele, ó. E vou vir em cima do meu côncavo. Esfumando. Pronto. Volto com a corzinha que a gente usou no cantinho interno, que é da paleta de 88 cores Shimmer. Vou vir com o um pincelzinho fininho, durinho. Vou vir com ela pra vir aqui embaixo, ó. Rente ao meu cantinho interno dos cílios inferiores. Só até o meinho, tá? E com aquele marronzinho que a gente espumou aqui no cantinho, que é da Sephora. Eu vou vir aqui, ó. Esfumando embaixo. Tá? Agora, com qualquer pretinho que você tenha, eu vou usar o da 88 cores neutras mesmo. Com esse mesmo pincelzinho que a gente usou agora. Eu vou vir na cor preta, ó. Com um pouquinho, ó, um pouquinho do pincel, quase nada. Eu só vou vir aqui no meu canto externo, ó. Só aqui no cantinho externo, bem de leve. Quase nada. Sem subir muito, tá? E vou esfumar isso. Um pouquinho. Pronto. Eu vou usar esse lapisinho aqui que eu ganhei da Diana, um super beijo da Espanha. É um lápis iluminador com um iluminador e um para sobrancelha. Vou vir aqui com esse iluminador, você pode usar outro. E vou espalhar com o dedo. Tá? Para iluminar minha sobrancelha. E agora venho com a outra. Esse que é meio que um branquinho. Da mesma paletinha que a gente usou esse marrom. Vou usar esse meio branquinho. Com um pincelzinho assim. E vou vir aqui, ó. Iluminando a minha sobrancelha. Volto com aquele pincelzinho pra esfumar aqui. Pincelzinho assim, tipo lápis, o pincelzinho de caneta, venho com um pouquinho desse branco e venho só no meu cantinho interno aqui, ó. Pra iluminar, tá? E pronto, meu olho tá praticamente pronto. Agora você vai usar um delineador. Eu vou usar esse aqui que a Diana mandou pra mim.
Nem sei se é a marca, delineador de olhos Precision. Ele é muito fino, olha a canetinha dele, ele é super fino. Você pode usar o delineador em gel, eu usaria o delineador em gel. E vou fazer o meu traçado. Pronto. Eu adorei esse delineador. E agora, com um pincelzinho fininho, tá? Eu vou usar esse aqui, que eu comprei numa papelaria, um pincel de tinta de pintura. Vou vir no meu jumbo preto da NYX com um pouquinho dele. E vou vir aqui rente a minha meus cílios inferiores, ó, não é na linha d'água, tá? É no lado de fora. Fazendo um traçadinho. Ó, de fora da linha d'água. Tá? E venho com um pincelzinho assim, achatadinho, e vou esfumar esse preto. Pronto, tá? Vou vir com lápis clarinho para minha linha d'água. Você pode usar um branco, um creme, o da Duda Molinos tem. Eu vou usar esse daqui que eu usei pra usar na sobrancelha. Que é o meio creme. Pra abrir o meu olhar também nas fotos, enfim. Vou usar o lapisinho da sobrancelha para delinear minha sobrancelha. Esse lapisinho aqui que a Jucleto mandou pra mim, que é a da NYX, é uma cera modeladora para sobrancelha. Eu vou passar um pouquinho aqui. Ela faz com que a sobrancelha fique em lugar. E dou uma escovadinha com uma escovinha pra colocar no lugar, tá? Agora, o essencial. Eu vou vir com o Prime, você pode usar o mesmo que você aplicou. Eu vou usar esse da NYX, o HD. E vou vir com o pincelzinho durinho, tá? Esses sintéticos que aplicam corretivo. Vou vir com um pouquinho desse primer. E vou aqui dar batidinhas. Sem esfregar, dar batidinhas pra não sair a minha sombra de baixo. Pra fazer com que dure esse glitterzinho que eu usei em cima. Eu apliquei um errado em cima, por isso que ficou essas duas cores. Mas agora com você eu vou aplicar o certo. Eu vou aplicar esse da Contém 1 Grama, que essa é a cor branco dourado furtacor. Eu não achei um outro que eu queria, eu não queria furtacor, mas eu vou estar procurando mais. Vou pegar um pouquinho dele. Dou uma limpadinha no pincel. E vou aqui, ó, depositando. Você vê que não caiu quase, não caiu nada aqui embaixo. Então eu vou depositando esse glitter em cima. Pronto, ó. Dá um diferencial na maquiagem, tá? Você pode usar o glitter que você tenha. Agora eu vou usar um rímel, vou usar esse daqui da Mary Kay, que a Gil Barbosa mandou pra mim. Eu tô adorando esse rímel. E vou aplicar. Ele dá volume, alonga bem e separa bem os cílios. Muito bom. Só pra dar mais volumezinho, eu vou aplicar em cima desse, esse da P2, que é o Zoom Art. Que ele tem o pincelzinho assim de ouriço, que ele meio que empelota, mas ele dá um volume legal.
Eu acho, eu vou aplicar agora os cílios postiços, e eu acho essencial, ou ideal, que você aplique os cílios postiços. Por quê? Porque na foto vai aparecer muito mais. Vai dar um realce ótimo na sua make. Eu vou usar os cílios postiços. Eu vou usar esse aqui da NYX, que é o número, é o 104, tá? Ou seja, ele vem assim e eu vou dividir ele no meio, Então, tá com meus bom? cílios postiços, com a ajuda de uma pinça, eu apliquei um pouquinho da cola Duo, tá? Olha, eu espero ele secar e vou aplicar aqui no cantinho. Essa parte, essa cor branca vai ficar transparente, tá? Que é a cola. Eu acho que para uns cílios para noiva não tem necessidade de ser muito chamativo não, tá? Para não ficar muito over. Então você pode usar esses de cantinho ou aqueles tufos mesmo que vem tufinhos separados, tá? Mas olha a diferença. Enquanto seca para passar o rímel por cima, eu vou pro meu rosto. Eu vou vir com esse blush aqui da NYX, que é o Rose Petal, que ele é um blushzinho em creme, tá? Eu vou aplicar um pouquinho dele. Um pouquinho dele com um pincelzinho assim, um duo. Esse é o de viagem da Sigma. Ó, um pouquinho dele. Pra quê? Pra fazer com que dure o meu blush mais. Dando batidinhas. Antes disso, a gente pode fazer o contorno. Eu vim pro blush, mas é o contorno. Mas eu vou fazer aqui rapidinho. Em cima desse ossinho. O Duo Fabra faz com que a gente pegue pouco produto e não exagere na mão. Não sei se vocês vão conseguir ver. Deixa eu vir pro contorno. Eu vou usar esse pó bronzeador da Rimmel. Aqui. Pode usar qualquer um. Tá? Eu venho com um pouquinho dele. Eu vou vir aqui, ó. Fazendo meu contorno. Aqui é o. Aqui. Acho que tá bom. Vou vir aqui um pouquinho pro pescoço com um pincelzinho mais fofinho. Você pode bronzear um pouco o seu colo também. Vou usar, fiquei muito na dúvida do blush, mas vou usar esse aqui da Elf, que é o Mellow Mauve. Vou usar um pincelzinho de blush. Esse aqui é da Elf, da Sigma. Se você exagerou um pouco, vem com o mesmo pincelzinho fofinho e dá uma esfumada nisso. Pronto. Pra iluminar, eu vou usar. Eu ia usar esse aqui, que é o da Revlon, que eu sempre uso, mas eu vou usar esse aqui, que é um blush, mas eu achei como iluminador lindo Lindo. mesmo. Ele como iluminador também funciona super bem. Ele é da marca Fenza. É um blush, mas eu tô usando como iluminador, tá? Pronto. Na boca, eu vou usar. Deixa eu aplicar o meu rímelzinho aqui no meu. Um pouquinho nos meus cílios.
tentar mesclar com meus cílios postiços. E na boca, eu vou contornar ela com esse lápis de boca aqui, que é da Spirit, é o Styling Lip Balm. Ele é do blog da Drica Mateus. Delineei. Você pode aplicar um lip balm. Vou aplicar esse da Bepantol também, que é do blog da Drica. Um pouquinho em cima. E vou vir com o meu batom lindo, o Please Me da MAC. Que eu amei essa cor. E ele é um batom mate e seco. Que dura. Bem. Pronto. Minha maquiagem está pronta. Essa é uma make que eu fiz para noivas. É um pouco mais fortinha, porque na verdade eu quero mais chamar atenção nas fotos. Eu acho que ela é delicada, um pouco romântica. Enfim, talvez essa era essa maquiagem que eu usaria no meu casamento. E eu espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, deixem comentários. E até o próximo vídeo. Um super beijo e tchau.